Vai cair na água abaixo aqui, ó. Esse aqui é o que eu tô aqui, deixa eu nesse... Espera um pouquinho, deixa eu entrar no solapo aqui. Espera um pouco aí. No solapo aqui. Espera um pouco, mas tá fácil. Espera que eu vou descer então, espera aí. Seu mestrão aí, bigode. Chegou aí, tava lá em cima. Pra cá aí não, bigode. Não tem que cair, não caiu nada pra dólar doido aí. Paga abaixo. Tô vendo corda, vendo copa abaixo. Vou descer.